Oi, gente! Bom dia! Estamos dando início a mais um vlog aqui no canal. Vou me arrumar aqui junto com vocês, já tô com a minha necessaire. Já vou começar aplicando o meu hidratante de todos os dias, né? E é o seguinte, gente, hoje é sábado. Decidi compartilhar um pouco do meu dia pra vocês. Eu gravei meu final de semana, né, o final de semana passado, e vocês gostaram bastante. E é um tipo de vídeo que eu gosto muito de gravar, né? Eu gosto muito de mostrar o meu estilo de vida pra vocês, pra dar dicas, pra gente se sentir mais próxima também, pra poder inspirar vocês de alguma forma. E é isso, vamos lá. Daqui a pouquinho, inclusive, tô até um pouquinho atrasada, vamos andar mais rápido aqui. Eu e o Gabriel vamos lá no apartamento pra limpar lá. Gente, sério, a gente limpou lá esses dias, só que como tá tendo, né, tava tendo a reforma, a obra, mudando algumas coisas, ficou, tipo assim, imensamente sujo novamente. Tem muita poeira, muita coisa que precisa limpar. Então a gente vai lá fazer essa mega faxina. Ai, eu apliquei mais corretivo do que eu queria. Fui aqui pela maquiagem de sempre, mas eu queria ter feito uma maquiagem mais leve. Queria ter aplicado o corretivo só nas olheiras mesmo, só pra dar uma acordada, e a força do hábito foi mais forte. Pó com protetor solar. Essa maquiagem aqui que eu tô fazendo é pra dar aquela acordada, né? Pra dar aquele ânimo. Mas também é tipo um tratamento, né? Comecei com o meu hidratante de sempre. Esse corretivo aqui, ele tem um negócio que ajuda a suavizar as olheiras. E esse pó é o meu protetor solar. É aquela make assim, sabe? Mas é um tratamento também. Enfim, sobre o apartamento, gente, eu vou fazer um vídeo contando todos os detalhes da reforma, né? Vocês pediram bastante, então eu vou fazer mostrando o que que a gente mudou por lá e por quê, né? Quais os detalhes assim que a gente queria mudar pra ficar mais a nossa cara. Enfim, vai ter vídeo só sobre isso, falando mais, então aguarda. Aí eu posso aproveitar pra fazer um mini tour assim, né? Mostrar pra vocês como que ele tá no momento, né? Vazio. Porque, sério, se eu fosse gravar pra vocês agora, nem iria ter graça, porque ele tá tão sujo, tem tanto detalhe ainda, a pintura não... Já devo estar acordado. Enfim, a pintura a gente ainda não fez, né? Então tá bem, assim, tipo, não dá pra vocês verem muita coisa, né? Mas depois eu vou fazer, tá? Vou dar uma leve corrigida aqui na minha sobrancelha. A gente não tem noção da gambiarra que eu fiz pra colocar a câmera no local que ela está. Eu mostrei lá nos meus stories. Quem me acompanha no Instagram consegue ver todos esses bastidores. Tá uma gambiarra muito engraçada aqui, mas deu certo. Enfim, tô aqui corrigindo a sobrancelha só pra dar uma realçada mesmo. Ah, falando em sobrancelha, precisando muito fazer. Eu acho que à tarde, se der, eu vou fazer. Eu mesma que faço, né? Eu posso mostrar aqui pra vocês. Provavelmente quando eu chegar eu vou lavar o cabelo também, porque a última vez que a gente limpou lá, eu cheguei e fui tomar um banho assim bem caprichado, porque eu fiquei coberta de poeira, assim, dos pés à cabeça. Protetor labial com cor, de sempre, que eu amo. Não vou aplicar máscara de cílios, iluminador, nada disso. Mas eu vou só aplicar um blushzinho, porque assim, né, quando a gente passa esse pó, o rosto fica muito chapado. Então eu gosto de vir com um blushzinho só pra dar um efeito mais assim, uma carinha mais de saúde. Pronto, agora eu vou organizar as coisas que eu preciso levar, balde, produto de limpeza, e é isso. Tudo aqui no jeito, agora tô esperando o Gabriel chegar pra gente ir. Já são 11 horas da manhã, ainda não chegamos nem na metade, galera. É porque, gente, tem muita sujeira, muito barro, muita, muita sujeira, muita pedrinha, coisa do gesso, sabe? Nossa, tá uma loucura. Lavei os vidros, né, as janelas e tudo. Aí isso demorou bastante também, mas vamos que vamos. Gente... terminamos uma parte, mas o trem lá tá feio. Não é pouca poeira, não. Não é pouca bagunça, não. Tem coisa, viu? Nossa, tava muito sujo. A gente não conseguiu terminar tudo. E eu tava com muita fome. A gente vai almoçar na sogra, né? Na minha sogra, no caso. A gente vai almoçar lá na casa do Gabriel. E tá, a gente volta pra terminar tudo. Muita coisa. Prontinho, missão cumprida, terminamos.
Ai, gente, aquele descanso merecido, né? Acabei de preparar uma bebida aqui pra mim, que é o seguinte, eu recebi um alpino em pó. Essa semana eu fiquei com muita vontade de experimentar. Eu falei, não, vou esperar o final de semana pra eu fazer. E aí, como vocês viram, primeiro eu tentei bater com um mixer pequenininho que tem aqui em casa, que geralmente eu bato café, alguma coisa assim. A pilha dele tava muito fraca, aí não deu certo. Aí eu fui e peguei um mixer maior, que geralmente a gente usa pra triturar alguma coisa que é um pouco mais pesada, né? Que não dá pra ir no mixer pequenininho. Aí bati. Aí eu coloquei gelo, experimentei, achei muito doce. Aí eu fui e peguei o café sem açúcar e coloquei no meio e agora ficou perfeito. Assim, eu achei que ficou muito doce, assim, muito enjoativo ele puro. Então, misturado assim com café, tudo bem geladinho, ficou perfeito. Muito bom. Gente, pronto, assim, já dei uma descansada. Agora, eu tô com vontade de tomar um banho, assim, pra lavar o cabelo, tô a fim de esfoliar a pele. Sabe, aquele banho, assim, caprichado? Acho que eu vou fazer isso. Bora. Inclusive, vou aproveitar pra testar uma linha aqui de produtos que chegou pra mim também esses dias. Eu fiquei bem curiosa pra testar, daí eu até pensei em fazer uma rotina capilar completa com apenas uma marca, usando essa marca, essa linha, mas não tem creme de pentear, tem só um leave-in, que é bem pequenininho, acho que não rola, assim, pra cabelo cacheado, sabe, pra fazer finalização mesmo. Então, vou testar aqui junto com vocês, fazer umas primeiras impressões aqui bem rapidinho no meio do vlog. Ah, música, gente, não pode faltar. Vou colocar umas musiquinhas bem animadas, vou pegar essa minha playlist Café com a Ana. Vou deixar o link dessa playlist aqui na descrição, pra quem quiser ouvir também. Tem essa e a playlist Chá com a Ana, que são músicas mais calminhas que eu gosto de ouvir à noite. Gente, que banho mais gostoso. Como vocês viram aí, enquanto a máscara tava agindo, eu aproveitei pra esfoliar o meu rosto. Eu usei esse esfoliante aqui da Lancôme, que é um de rosas. Eu já falei dele pra vocês outras vezes. Ele faz uma esfoliação, assim, bem gentil, mas ao mesmo tempo deixa a pele muito lisinha, sério. É maravilhoso. Nossa, muito bom. Aí eu usei ele. E qual foi a linha pros cabelos, né, que eu usei? Usei essa linha aqui da Eudora Siage Nutri Rosé. Eu amei a embalagem, achei bem bonita. E aí diz aqui que é um efeito anti-tesoura. Nutrição profunda, repara raiz e pontas, tem elixir de rosas e argila vermelha. Sem sal, biotecnologia Affinité 4D, não é um produto liberado, mas não tem parabenos, nem petrolatos e nem sal. Eu usei o shampoo, eu gostei, eu achei o cheiro maravilhoso. Sabe aquele shampoo que tem um cheiro de perfume, assim, quando você quer que seu cabelo fica bem cheiroso? Eu achei que ele tem isso, sabe? É um produto muito cheiroso. E é um cheiro, assim, bem chique, sabe? Eu gostei. Mas eu acho que ele não tá dentro dos shampoos mais hidratantes que eu já usei. Ele limpa bem, não deixou o cabelo esturricado, mas também não deixou o cabelo hidratado, entende? Deixou o cabelo ok. Eu preciso testar mais pra saber, mas assim, se eu vou usar de novo, acho que sim, com certeza. Eu gostei, assim, muito do cheiro dele, do sensorial. Aí depois eu fui pra máscara, achei muito chique. Ela vem, ó, nessa caixinha. E aí, quando você abre, ela vem com esse negocinho aqui por cima. E aí veio com esse pente aqui, ó, que te ajuda a pegar a máscara, desembaraçar o cabelo. Achei muito legal. Aí você tampa, ó. Aí eu gostei da máscara, eu achei que deu uma desmaiada no cabelo, deixou bem macio, mas eu realmente quero testar mais pra ter uma opinião mais certinha, sabe? Mas, no geral, assim, gostei. O condicionador, ele dá assim, mais ou menos o mesmo efeito da máscara, deixa o cabelo bem macio, vai deslizando bem. Mas como eu falei, eu também quero, sei lá, poder testar mais pra dar uma opinião mais certinha. Mas, no geral, eu gostei, assim, tipo, foi ok com o meu cabelo hoje, quero testar mais. O cheiro é maravilhoso, isso eu não tenho dúvidas. Meu cabelo tá extremamente cheiroso. Nossa, muito, muito bom. Gente, vou fazer uma finalização bem de boa, porque eu estou, assim, meio mole, sabe? Então, modo finalização prática e rápida, ativar. Cabelos devidamente finalizados. Nem sei se essa finalização vai dar certo, que eu fiz bem assim, sabe, de forma prática. Mas como eu usei dois produtos que eu gosto bastante, que é a seiva e o amido de milho, eu acho que vai dar certo, né? Tô confiando nos meus produtos aí, né? Porque são queridinhos, então acho que vai dar certo. Bom, agora eu vou fazer minha sobrancelha. Gente, lembra que eu comentei com vocês aí? Acho que foi no início do vlog, né? Minha sobrancelha eu já tava querendo fazer. Vou aproveitar aqui, né, que já tô nesse momento me cuidando e vou aproveitar pra tirar minha sobrancelha, tirar
tirar os pelinhos, né? Eu mesma que faço. Inclusive, se você quiser saber mais como que eu faço algumas dicas e truques pra você também fazer a sua sobrancelha em casa, eu vou deixar o link aqui nos cards de um vídeo da série Make pra Iniciantes, que eu dou dicas, né, de como fazer e corrigir sua sobrancelha em casa. Outra coisa, falando em série Make pra Iniciantes, tem muito tempo que eu não trago episódios, né, aqui pra vocês. Mas a verdade é que eu tô meio sem saber o que eu trago, porque assim, eu tenho várias ideias, tipo, como colar cílios postiços, como fazer isso, como fazer aquilo, enfim, várias coisas de maquiagem, mas eu não sei exatamente o que vocês querem no momento, né? Eu ia dar a dica dos cílios postiços, mas nem eu tô usando muito cílios postiços, eu tô gostando mais de makes mais leves, e eu vejo que vocês também, então não sei, né? Mas me contem aqui nos comentários, deem sugestões de vídeos pra série Make pra Iniciantes, ou se vocês simplesmente querem tutoriais de maquiagem, né, que eu faça mais Arrume-se Comigo, fazendo maquiagens diferentes, com cores diferentes, com técnicas diferentes, me contem tudo aqui. Pronto, tirei os cabelinhos com a pinça e eu tenho uma mania terrível de quando eu vou fazer a sobrancelha, como eu tô com muita iluminação e um espelho aqui na minha frente que amplia tudo, né? Eu fico querendo tirar todos os cravinhos e espremer espinhas. E aí eu tenho esse negocinho aqui pra espremer cravo, aí eu fico tirando os cravinhos assim, sabe? Eu não sei onde que eu comprei isso, tem muito tempo que eu tenho, mas é tipo um metalzinho com uma bolinha aqui no meio, tem um furinho. Aí a gente vai tirando assim os cravinhos. Eu tirei vários aqui do nariz. Gente, e eu sei que talvez não é o ideal, né? Talvez não é nem bom a gente ficar tocando os cravos, mas eu não resisto. E no final das contas dá certo, assim, só quando eu me exagero, tipo aqui no caso dessa espinha, que aí não é tão legal, mas acho que essa daqui vai ficar de boa depois. Enfim, aí uma coisa que eu gosto de fazer depois que eu tiro a sobrancelha é usar esse depilador aqui, ó. Ele é da BeMotion Polishop. Vou deixar o link de todos esses produtos, tudo que eu tiver indicando aqui eu deixo na descrição. Sempre deixo na descrição pra vocês, tá? Aí eu uso ele pra depilar o buço e aqui ao redor, assim, da sobrancelha. Prontinho. Agora acho que eu vou preparar algum lanchinho, alguma coisa pra eu comer, alguma coisa de sal, que aquela hora eu só tomei aquele achocolatado com café. Aí agora acho que melhor eu comer alguma coisinha assim de sal. Gente, me arrumei aqui, me maquiei. A gente vai jantar com a família do Gabriel. Fiz esse penteadinho aqui, ó, como vocês podem ver, super simples, só prendi aqui com grampo. Do lado de cá também, mas fica com um efeito bem legal, né? Eu amo. E aí, a partir desse look que eu escolhi hoje, eu tava aqui refletindo sobre uma coisa. Esse vestido, ele é novo, eu ganhei ele essa semana de uma marca que eu gosto bastante. E eu amei, sabe? Quando ele chegou aqui em casa, eu fiquei, assim, até comentei com a minha mãe e com a minha irmã. Falei, nossa, esse vestido é muito lindo, tem que usar ele num momento especial, em alguma coisa assim, bem legal. Mas acabou que hoje, né, agora quando eu tava escolhendo a roupa que eu ia vestir, eu falei, ah, quer saber? Vou usar esse vestido mesmo. E eu já comentei sobre isso numa foto lá no Instagram, eu postei um texto. Inclusive eu vou deixar o link aqui na descrição pra quem quiser ler esse texto depois. Mas dele eu falo um pouco sobre o medo de gastar as roupas. Por muito tempo eu não usava as minhas roupas novas ou roupas mais bonitas, assim, que eu gostava muito, por medo de estragar, de gastar a roupa, dela ficar velha, enfim. E aí no final das contas eu percebi que eu vivia usando roupas desleixadas a maior parte do tempo, e aí as roupas, às vezes, que eu mais gostava, as minhas roupas bonitas, ficavam lá mofando no guarda-roupa e às vezes chegava um momento que eu nem usava, sabe? Enfim, aí acabava que não fazia sentido nenhum. E aí eu vivia com aquele medo de gastar as roupas, de sujar, de estragar, mas no final das contas eu comecei a me perguntar, mas que medo é esse, né? Se roupa foi feita pra gastar, foi feita pra sujar e depois lavar e se estragar, né? Beleza, é só uma roupa. E aí eu percebi que esse medo de gastar as roupas, no final das contas, era um medo que eu tinha de gastar
gastar a minha própria vida para o bem dos outros, né? E aí eu percebi que eu vivia a minha vida como se eu estivesse esperando uma ocasião especial para ser feliz, né? Não, um dia eu vou ser feliz, quando na verdade eu só tenho hoje, né? A vida, ela é feita de pequenos momentos, de muitos poucos, né? E vocês já pararam para considerar a enorme soma que podem vir a dar muitos poucos? É a soma da nossa vida, né? Por inteiro. E ela é feita de pequenas coisas, de muitos poucos. Se a gente vive esses pequenos momentos de qualquer jeito, não fazendo as coisas bem feitas, não dando o nosso melhor a cada dia, não buscando ser feliz, e às vezes usando só roupa desleixada, né? Não se cuidando, tanto pra gente quanto pros outros, a gente vai ver que no final das contas, aquela roupa que a gente queria muito ter usado um dia ficou perdida, porque a gente não usou, né? Ficou só usando aquilo que a gente não queria usar, sabe? Não faz muito sentido. E isso não é uma questão de dinheiro, de ter muita roupa ou de ter poucas roupas, não tem nada a ver com isso. É que quando a gente começa a ser mesquinho com coisas pequenas, né? Uma roupa, uma coisinha assim que seja, a gente corre o grande risco de começar a se tornar mesquinho com coisas grandes, mesmo sem perceber. E foi aí que eu entendi que tudo passa. As minhas roupas passarão, a minha imagem um dia pode ser esquecida, meu corpo vai apodrecer, e nessa vida eu só tenho hoje, eu só tenho o momento presente. E é isso, um dia quem sabe eu posso gravar um vídeo aqui pro canal, até pra série Autoestima, falando mais sobre isso, sobre o medo de gastar as roupas e o medo de gastar a própria vida, de não saber viver o momento presente. E agora, né, vou mostrar o meu look pra vocês completo ali no espelho, bora lá. Bom, gente, esse vlog de hoje vai ficando por aqui. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!